dia, Alexandrina. Bom dia. Tudo bom? Tudo. Olha eu aqui, linda e maravilhosa. Tá cheirando de bala de gengibre, tá com a garganta ruim? Ah, eu tomei... Tô escutando que a voz tá estranha. Eu tomei chá de gengibre com... Ah, com a voz com essa voz do copo de Eu tomei chá de gengibre com... Com romã. Com romã. Com romã, é bom. Legal. É. Como é que vai ser o programa hoje, Alexandre? Fazer mocotó. Mocotó? Mocotó. Opa, fecha aqui? Hã? Fecha aqui a porta? Fecha. Fecha tudo com mais café. Você quer tomar café? Eu não. Não? Não, já tomei. Já tomei, já tomei. Já tomou? Já tomei, muito obrigado. Nossa, eu ia fazer... Ô, Alexandrina, ligou uma mulher do Rio Grande do Sul pra você, é? É, ligou uma mulher do Rio Grande do Sul. O que ela queria contigo? Nossa, mas ela falou um monte. Diz que adora eu, adora você. É. Nossa, mas ela conversou, mas conversou, mas conversou. Eu digo, Jesus. Ela gosta de falar, né? Ô, Alexandrina, mas é legal. Tu gosta? Eu gosto. Pode dar seu número quando as pessoas pedirem? Pode, pode sim. Mas não vou dar pra todo mundo, não. Não, pra todo mundo, não. É. Só pros especial. Tá de longe. Tá de longe. Já pensou se todo mundo quiser vir aqui? Nossa, mãe do céu. Vai ter que formar fila na tua porta pra dar porta, abraço. Que você quer. É uma maravilha. Nossa, mas eu adorei ficar conversando com ela. Ah, mas que bom, então. Mas é que a língua dela também eu não entendi muito. Ela fala meio diferente, é né? É meio diferente, é. É. A língua dela. A língua dela eu não entendia. É meio enrolada. Bem enrolada. Mas eu digo, mas tá bom, eu vou enrolar também. Vamos fazer um rolo só. Eu falei pra ela que a gente vai fazer mocotó. Hoje ela falou, bota a folha de louro pra tirar o cheiro. É, né? É, mas eu só escaldo ele. Você escalda? Eu escaldo. Igual faz na dobradinha. Aham, igual faz na dobradinha. Beleza. É, então, não tá fica bom. Com cheiro, não. Então tá eu bom. Escaldo. Alexandre, nós fomos comprar um mocotó. Eu queria que você explicasse pra mim o que é o mocotó. O mocotó é a mão do boi. A mão do boi. É, a mão do boi. Pode ser da mão, pode ser do pé. Uhum. Entendeu? Mas a gente acha que é a mão do boi. Olha. E aí é um ensopado que nós vamos fazer? É, o ensopado e o pirão. E o pirão também? Aham, faz um pirãozinho. Pode fazer o caldinho. Então isso aí é uns pedaços de osso que tem... É uns pedaços de osso que tem a vitamina do boi aqui. Aqui dentro? Aqui dentro, é. Legal. E você aprendeu a fazer isso onde? Na Dona Sinhá. Dona Sinhá, mais uma vez. Mais uma vez. Mais uma vez. Se eu acender o fogo ali, eu vou... A água pra que é? Pra lavar? Pra escaldar ele. Pra escaldar. Vitamina S que tem o tutano. E tem uma carne também ou é só aquela... Tem um nevozinho, uma geleia. Uma geleia, isso. Uma geleia, é. Chamado tutano. Chamado tutano. Isso aqui que dá vitamina. E come tudo que tem dentro. Come tudo que tem dentro, só não o osso. Bom, o osso não, né? E aí deixa aí de molho? Deixa aqui de molho um pouco. Olha os colher de pau que sua mãe me deu também. Tá. Todo mundo tem que ficar debaixo d'água, né? É, todo mundo tem que ficar debaixo d'água. Ó o cheiro, ó o cheiro. Tá saindo cheiro ruim? Não, cheiro. Cheiro bom. Tá bom? Cheiro da roça. Cheiro da roça? É, o cheiro assim do curral do boi, sabe? Ah, é? Vamos ver. Vou experimentar também. Eu gosto. Vou tomar meu café. Vou almoçar. Então vá. Pessoal, esse é meu café da manhã. O que tem nessa mandioca aí, Alexandrina? Manteiga. Botou manteiga? Coloquei manteiga. Aquela manteiga falsa, né? É, não é de garrafa, né? Quer experimentar? Não, agora não. Uma delícia. Eu já comi, já. Eu comi eu meu adoro pão. Isso aqui. Ô Alexandrina, você sabe uma coisa que eu lembrei quando você falou de fazer mocotó? Sabe o que eu já fiz? Quando eu tinha 11 anos, na minha aula de artes, o professor ensinou a gente a fazer mocotó.
E aí a gente tinha que fazer mocotó. Mas a gente fazia em casa. Uhum. Mas era mocotó doce. Ai, com açúcar? Com açúcar. Já viu isso, não? Eu não. Eu não me lembro direito como era, mas eu sei que a gente tinha que depois separar a parte da geleia. Uhum. E botar açúcar e canela. Nossa! É. Nunca fiz isso aí, não. Eu vou falar, não gostei muito, mas olha que interessante. Na escola estadual, com 11 anos, o professor de arte ensinava a gente a fazer mocotó. Nossa! Olha como era a escola diferente. Uhum. Né? Vou dar um pulo aqui na obra, aqui, tá? Tá. Alexandrina, antes de começar, já tomou café, já compramos... Já tomei café, já compramos mocotó, já compramos tempero. Explica um pouquinho como é que vai fazer. Então a gente vai cozinhar o mocotó, tempera ele com tudo. Tempera. Tempera ele com todos os temperos e cozinha. Mas tempera aí no Tupperware mesmo? Pode ser aqui no Tupperware mesmo. Uhum. Ou na panela. E põe lá no fogo, eu vou pôr na pressão. Ah, vai pôr na pressão. Eu vou pôr na pressão. Porque vai mais depressa. Vai mais depressa. Mas eu tenho... Ele não é... Ó, ele não é velho. Tá vendo? Ele tá novinho. Ele... Ah, então ele vai cozinhar logo. Ele vai cozinhar logo. Mas mesmo assim eu vou pôr na pressão. Como é que você sabe quando ele é velho? É maior ou... É maior e o... Isso aqui, a pele dele é grossa. Ah, tá vendo? É mais grossa e a gente tá vendo que a pele dele tá, ó... Tá fininha. Tá. É, tá molinha, fininha. Então é de boi novo. É de boi novo. É que hoje em dia eles não deixam muito o boi ficar... Veio pra, sabe? Uhum. Pra matar. Ah, vamos lá pegar coentro. Vamos pegar coentro? Oba! Vamos, bastante coentro. Oi, Alexandrine, e a dona Sinhá fazia o mocotó? Só no tempo do frio ou fazia qualquer hora? Não, qualquer hora, porque lá não tem frio. Ah, não tem frio? Lá em Nova Soura não tem frio que nem aqui. Mas e aí, comia de janta ou de almoço? De janta e de almoço. Tanto faz. Tanto faz, é. E o que acompanha o mocotó? Qual é a comida que acompanha? Ah, sempre ela fez assim, só. Com pirãozinho. O pirão. E o, às vezes... Um arroz. O arroz pode ser o feijão. Feijão também com mocotó? Também. É uma Nossa, delícia. Isso aí é pesado, hein? É pesado, mas eu gosto. Tu gosta mesmo de feijão, eu né? Eu gosto. Eu gosto de feijão. Tu gosta de comer tudo com feijão? Tudo com feijão. Então é coentro, cebola. Cebola. É, cheiro verde. Cheiro verde. Pimentão. Pimentão. Tomate. Tomate. E aquele molho químico. E aquele... que você adora. É. É. Massa de tomate. Massa de tomate, é. Então, pimentão tu vai botar inteiro? Não. Não. Só um pedaço. Só um pedaço. Três tomates, dois né? Tomates. Ah, dois só? Aí depois se precisar eu faço, porque a gente vai fazer um caldinho também. O caldinho pro pirão. É. Então, o caldinho pro pirão você tira... Tira do mocotó. Do mocotó que mesmo. Cozinha, é. Vai ser com farinha de mandioca. Com farinha de mandioca. Mas não é dura, é tipo um caldinho assim. É, sabe? Caldo mesmo. É. Não é durão. Eu entendi, é. Mas aí você faz um tempero separado, tempera... Aí depois eu faço mais outro tempero. Você faz outro tempero, e põe. Tá. Vai ficar bem gostoso. E esse aí você não vai fazer refogado, não. Você vai não, colocar não tudo na refogar. Panela. É, aqui, ó. Bota tudo na panela. Tudo. E junta ele. Oh, que delícia. Aqui, esse aqui já tá picado, ó. Esse aí já é o cheiro verde. É cebola. É cebolinha, só cebolinha. Só cebolinha. Tá. Nossa, olha. Menino. Outra delícia também é a rabada. Nossa, é muito gostoso. A rabada é parecida com isso que faz, não? O tempero? É, é o mesmo tempero. Você nunca comeu rabada? Comi. Ah. Comi língua, rabada. Nossa, é uma delícia. Miolo. Aham. Tudo isso já, minha mãe já fez. Tá chegando coisa diferente aí. Olha. É o temperinho de sal com coentro e alho coentro. Da Alexandrina, né? É.
Mas se a pessoa não tiver, usa sal com alho ou só sal, né? É, mas... É. É, fazer o quê? Mas não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. Agora eu vou colocar a massa de tomate. Ó. Massa de tomate. É. Um tanto, né? Uhum. Um tanto que ninguém sabe quanto é. É. Vamos tentar mostrar quanto é esse tanto aí. Olha aí, ó. É. Agora um pouquinho de vinagre. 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 Eu nunca vi você colocar vinagre na comida, Alexandre. Em carne eu coloco, em frango. Sinto o cheiro desse tempero. Tô sentindo daqui. Nossa, mãe do céu. Pensa num cheiro bom. Pensa num cheiro bom. Pensa num tempero bom, gente. Vamos limpar ele aqui. Aí joga água fora. Isso, é, ó. Joga água fora. E aqui é tudo muito rápido. Com você é tudo rápido, né? Tudo rápido. Da hora eu comprar uma mocotó ali, ó, limpinho, limpinho. Mas eu vou tirar essas coisas aqui da mão. Pera aí. Opa, não pode perder. Que coisa? Você vai tirar a unha? Isso aqui, ó, não se põe. Você vai tirar? Mostra direitinho. Pera aí que eu vou ver. Pra turma ver o que é. Você vai na tábua lá? Vou. Tá. Pera aí que eu vou ver aqui a outra mão. Esse molinho aqui não se põe, ó. Esse molinho aqui. É. Esse molinho é da onde? É do lado? É do lado da unha. Do lado eu da não unha? Pôr, eu tiro. Peraí, não é da ponta, né? Não. É do lado. Do lado, da ponta. Mas por que que você não gosta? Porque ele fica meio mole e aí... Não, acho que ele dá um gosto diferente. Ah, ele dá gosto? Uhum. Ah, você cortou a ponta também. A ponta também. Olha, mas ele tá bem limpinho, ó. Aqui, ó. Bem limpinho. Eu ainda não entendi os pedacinhos que você tirou direito, não. Você já tirou de todos, já? Não, só dois que tem. Ah, só tinha é, dois. É, só esse molinho aqui, um molinho da unha. É a parte mole da unha, você tira. É, a parte mole da unha. Tudo que for mole, você tira. É. Que não for osso, né? É. Mas é, só tinha nenhuma, só. O que tiver pra fora e não for osso, você arranca. Uhum. Deixa eu ver. Então tá. Aqui, ó, dá pra ver? Dá. Agora é só colocar aí dentro. Só. Olha que bonito. Alexandrina, quanto tempo que vai ficar no fogo isso, você acha? Ah, eu acho que mais ou menos uma hora, né? Uma hora só na pressão? Eu acho que é, tem que ver. Você vai abrir uma hora ali, né? É, aí daí a gente abre lá pra fazer. Quando der mais ou menos uma hora, você abre. Aham. Uhum. Vai levar lá já não? Peraí, daqui a pouco, deixa eu... Ah, ainda não. Ah, você dá o truque da... Isso é pra misturar o tempero, né? É. E óleo não vai aí, não? Vai. Calma, Chico. Calma, Chico. Calma, Chico. Vou pôr mais um pouquinho. Tá muito clarinho? É. Eu não gosto de comida clara, assim. Um tanto de óleo. É. Umas duas colheres de sopa. Uhum. Devia ter medido. Ah, não. Aí essa água fervendo é pra quê, Alexandre? Eu vou pra pôr nele pra cozinhar, mas primeiro eu vou ferventar ele sem água. Vou dar uma fritada nele sem água. Ah, você vai dar uma fritada. É. Lá na lenha mesmo? Aham, uhum. Lá na lenha mesmo. Tomei caldo de mocotó. Aí, ó. Parecia a risada do Silvio Santos. Nossa. Aí, ó. Ah, meu Deus do céu. Mas aquela cozinheira é muito doida. É pancada a cabeça, não é possível. O padre ontem tava falando... Você foi na missa ontem? Não, eu assisto dentro de casa. Ultimamente eu ando assistindo em casa. O padre falando assim que...
a pessoa adoece muito, a pessoa é mal-humorada. Uhum. Fica com cara feia, anoitece e amanhece com cara feia, não dá uma risada. Então fica guardando aquelas mágoas tudo dentro da pessoa. Então a pessoa que dá muita risada não tem mágoa, não tem ódio. Pra que guardar ódio das pessoas? Ele falando assim. Então tem que dar muita risada. Aí ele assim, fala com, amanhece o dia com aquela cara, anoitece com aquela cara, não dá um sorriso pra ninguém. Não, aquilo ali diz que coisa muito câncer. Sim. Não é? O padre falou isso? O padre falou isso. Tá certo, padre. É um padre que eu gosto de fazer uma... Eu faço uma corrente todo, assim, quando eu posso, ou 10 horas do dia, ou tem às 8 da noite. Tem corrente? É de uma que bebe água, que toma água do Pai Eterno. Sim, Pai Eterno. A oração do Pai Eterno. Eu faço aquilo ali. Aí o padre tava falando. Eu digo, esse mal eu não tenho, padre, porque... Primeiro que eu sou explosível, mas eu não guardo ódio de ninguém. E mágoa também não tenho. De ninguém também. Não tenho ódio de ninguém. Eu não. Se eu puder ajudar, eu ajudo. E sorrir, eu já sorri, amor. Eu já dou muita risada mesmo. Mas será que você era assim quando criança? Hã? Quando você era criança, era assim também? Mesmo assim. Mesma coisa? Mesma coisa, menina. Mesma coisa. Vivia dando risada. Vivia dando risada. Esse mocotó vai fazer sucesso, viu? Vai. Tem até música. Menino. Tá gostoso? Tá gostoso, cara. Já tá gostoso. O tempero, Chico. Olha, experimenta pra você ver aqui. Peraí, deixa eu pegar um pouquinho de caldinho aqui pra você. Pega um caldinho. Olha. Menos, menos. Põe na... Aí, vai, ponha. Se tiver quente, você come logo. Vai! Nossa, tá bom demais. Tô falando com você. Tá bom. Come aquela pimenta, né? Oi? Bate um pouco daquela pimenta, né? Que pimenta, filho? Não, porque... Não, eu não vou dar... É que eu vou dar um pouquinho pro Murilo. Por causa do mocotó. Tá bom. Só que tá salgado, porque ele não passou pra carne ainda, não, né? Não, não passou pra carne ainda. Mas tá gostoso. Nossa, tá uma delícia, cara. Então, Alessandro, nesse aí, você deu uma refogadinha. Uhum. Só pra ele... Dá uma refogadinha antes de pôr a água. Antes pra poder água. Pegar o tempero. Legal. E aí joga água e tampa. E aqui joga água e tampa. Depois de cozinhada a gente vai tirar dessa panela, porque tá muito apertado. Tá mesmo, né? Uhum. Alexandrina, tu precisa de uma panela de 7 litros. Essa pois tá muito pequena. Né? Essa tá muito pequena. Vamos fazer um anúncio pra turma? Eu, moço, me dá uma panela de 7 litros. Gente, brasileira, dá uma panela. Mas da croque, viu? Ah, da croque? Não precisa exigir tal qual que é, filho. É, qualquer uma tá bom? Qualquer uma tá bom. Eu sou humilde. É. Qualquer uma tá bom. Tá filmando, né? Tá filmando, lógico. Mas, Alexandrina, isso aí é um caldo, então? Não, eu vou... A gente o vai... seu não é caldo, o então? O meu não é caldo. É um mocotó. Quem quiser comer, come com arroz e feijão. E eu faço pirãozinho. Tá, então um não é caldo, não. Não é caldo. Mas se quiser, o caldo pode... Pra fazer o caldo, como que seria? Botar mais água? Pôr mais água e deixar grosso. E deixar grosso. Deixar grosso, é. Então o que a gente vai fazer é, o é, assim, é, cozinhar, é cozinhar e depois tira de dentro do osso pra comer. Depois tira de dentro do osso pra comer. Tá. E o caldinho faz o pirão. E o caldinho faz o pirão. É, pode deixar. Eu vou dividir, daí eu faço um pouquinho do caldo também. Pra ver como é. Deixar ele cozinhar bem, esmagar pra sair assim. Vou... O tutano. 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 Vamos lá. Agora. Olha. Não pode encher até a boca, não, né? Não. Vamos tampar ele. Já filmou? Já, filmou, já filmou. Já filmou tudo, já. Tá bom, e tudo. Agora, o que, que nós vamos fazer? Ficar batendo papo? Ficar batendo papo, né? Pica de fogo. E fica de fogo.
só vou... Ele tá bom. Eu só deixa, vou pôr... Deixa paradinha aí. Aí. Quando começou a sair a gelatina... Aham. E ele, a pelinha dele, ó. Ó, tá mole. Tá bom. Só vou pôr mais no fogo, que eu vou pôr mais água pra poder tirar o caldo. Tá. Aí é o tempo dele acabar de chegar. É o tempo chegar, dele, né? Acabar de chegar, mas ele já tá bom. Olha aí, ó, Rodrigo, ó. Tá vendo? Oh, yeah. Olha a geleia aí, ó. A geleia solta quer dizer que já tá... Aí, ó. Tá vendo? Ai, tá bom. Soltou a geleia de dentro. Soltou. Olha aí, ó. Tá bom. Nossa. Nossa, emboleceu mesmo. É. Tô falando. Aí, ó. Ah, bota água aí, então. Bota pra... Olha o caldo. Olha que caldo. O caldo já tá grosso, né? Aham, mas eu vou pôr mais um pouquinho, ó. Tá bom. Não pode deixar muito. Vou ver o tempero aqui. Água. Água dele. Eu acho que vai dar pelo tempero, que tá bem salgado. Acho que é pouca água. Não, não pode ser muito também, que vai ficar ralo. Ah, é. Isso mesmo. Não, não pode ser ralo. Alexandre, se isso aí ficar cozinhando de um dia pro outro, acho que fica melhor ainda, não fica? De um dia pro outro ele fica uma delícia. É. Aí quando chegar lá em cima, eu ponho o tempero aqui. Só vou deixar ferver aqui um pouquinho. Ah, só um pouquinho? Só um pouquinho. Ah, mas então... O sal só, não só precisa pôr mais lenha. Então ele já tá mole, ele, né? Ele já tá mole. Ah. Só vou pôr mais um sal. Pera aí, Valdemiro, senão você vai... Vamos aí? Mais um salzinho. Mais um salzinho. Mais? Não, vai ficar salgado, filho. Olha, já soltou até do osso. Olha. É, então o sinal é quando ele solta do osso. Quando ele solta do osso. Olha aqui. Olha. Gente, viu que ele já tava pegando na panela? Já tava pegando no fundo? Já. Já. Mesmo com... Bota um pra cima. Isso, ó, aí. Mesmo com caldo. Olha. Ele tá bom. Acho que já tá tremendo, ó. Tremendo. Ele já tá tremendo. Ô, Alexandre, mas o caldo já não é isso? É já. Mas já. Por que você falou de botar tempero? Então, mas pra ficar bonito, pra ficar gostoso. Ah, ele fica mais ele bonito. Ele tá muito, assim, sem cor. Sem, não, a cor tá boa, é o tempero. Tá, tem que ter a variedade, tem quando que ter você a variedade olha assim. Pra você ver que tem tempero dentro. Tem ah, que ficar bem tem temperado. Que ver que tem o tempero. É. Tá bom, entendi. Entendeu? É a boniteza. É a boniteza. Tem um pé de porco lá dentro do coisa. Mas, jogar aí dentro. Não, porco não. Aí? Era um pezinho de porco. É. Naquela carne. Pegue lá aquela panelinha do tempero. Pegue lá. Aí eu adoro fazer as coisas quando fica boa. É porque teve um dia aí que não ficou muito não bom, ficou, né? Ficou muito bom. Mas esse mocotó aqui, viu? Culpa do Zé Abelha. Culpa. Isso. Esse aí é uma parte do tempero, né? Aham. Aqui, ó. Ah, você vai botar tudo? Tudo. Ah, é, porque depois você vai usar o caldo. É. Tanto pra fazer o caldinho, quanto que pra caldinho. Fazer o pirão. Aham. Aí, ó. E dá-lhe pouco. Não precisa tanto. Só ferver. Já pode até tirar aquele pau grosso. Pode mesmo? Pode. Pode, porque eu vou levar lá pra cima agora. Olha. Olha, Chico, cuidado aí. Eita! Gente do céu, tá muito bom. Olha, você viu? A cor. Mostra aí de novo a cor. Olha ele pulando aí dentro. Depois aí, de duas
duas horas de fogão de lenha na pressão, está pronto o mocotó. Mocotó. Apresenta o seu filho, Alessandra. Olha aqui o meu. Aqui é o meu com arroz e feijão. E o pirão do mocotó e o mocotó. Vamos comer, gente. Tá servido, moçada? Tá servido, ó. Fica forte. Vamos ficar forte. Esse pirão de mocotó tá divino, gente. Tá uma delícia. Olha. Não falta nada. Não falta nada. Comemos. Tá triste? Eu não. Eu comi. Tem que dar um abraço pra turma aí, já. Tem que... É mesmo, né? Tem que lavar a mão. Lava a mão. Eu não quero abraço melecado, não. Não. Eu tô forte. Eu vou quebrar seus ossos. É? Vou me preparar. Vamos ver. Até que nem aquela... O Hulk. Calma lá, isso é só um abraço. Oi, Chico. O que aconteceu com o Chico? Foi a baiana que quebrou os ossos dele. Ele começou a ter que trincar os ossos dele que tá quebrando. Um palhaço, né? Rico. Essa é a Alexandrina, moçada. Senta aí. Ô, pessoal. Senta aí. Ô, pessoal, agora que a gente já tá mais forte... Ah, ele tá mais forte. Eu vou abraçar o Chico. Eu comi mocotó, fiquei tão forte que agora eu vou abraçar o Chico, eu vou quebrar os ossinhos dele e tudo. Vai, pode abraçar. Dá um abraço, Baiana. Tchau, Chico. Opa. Pra você. Tchau, gente. Abaixa aí, senão não aparece a sua cara. Tá joia, mas, ó, tem abraços pra Japão. Pro Japão, pra Portugal. Pra Portugal. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. E Bahia. E Bahia. E aquela. Como é que é aquela senhora lá? É, Rio Grande do Sul. Lá. É Rio Grande do Sul, né? É, um abraço pra todos vocês. Canta a musiquinha. A musiquinha. Como é que é a musiquinha? Como é que é mesmo? Ah, é! Vai. Quer dançar? Tome calma de mocotó. Aí, ó, fiquei forte. Tome caldo de mocotó. Não, é assim. O açougueiro me ensinou, viu? A receita de lascar, sim. Coma caldo de mocotó e o resto eu não sei. O resto é só alegria. O resto é só alegria, gente. Obrigado, Baiana. Obrigado. Obrigado, ah. Brasil. Ai, meu Deus do céu.